o time da PRX. Tem uma fantãozinha, ali na mão do Jing. É, pegou agora, né? É. Pegou agora. Então, vamos... olha essa parede. Pera. Olha, que interessante. Tá marcando ali a passagem da B, hein? Meu Deus. Olha o ângulo que foi criado. Ele virou vai... Ele. O Sucas percebeu, né? O Sucas viu e falou, ué, tem um cara no meu mini-mapa aqui. Enquanto os clientes saem rushando. Não contava com esse ângulo aqui ainda. Essa barreira, hein? Incrível aqui esse lance da PPS mostrando que estudou o mapa realmente. Não conhecia, hein?